Bom dia, dia 17, segunda-feira, que estou. Vou montar esse ferro, mostrar para vocês conforme eu vou regular, que é o que falta, né, para completar essa filmagem do ferro. Completar não, dar mais umas dicas, não é? Porque na verdade vocês estarão aí vendo outras filmagens, concertos, até poderem ter uma base sólida. Obrigado, dê o seu sim, o gostei, o like positivo, esteja com nós que estamos aqui com vocês. Beleza? Vou mostrar para vocês conforme eu vou regular o ferro agora. Quem já viu as outras filmagens, né? Tem mais duas ou três filmagens aí do ferro na tela final e no vídeo principal aí, beleza? Todos eles vão ter a tela final, onde vocês podem ter uma noção como consertar o ferro e como que funciona, certo? Uma informação básica, não é? Aqui temos a chapa, né, de baixo, aonde que é a resistência. Beleza? Aonde que é a resistência? Aqui é a resistência, que é a base do ferro, certo? Temos também o termostato, que é essa parte que está parafusada, não é? Está conectada à resistência, ó. Vocês podem ver que ela entra pelo lado, passa pelo platinado, pelas platinas, pelo bimetálico, sobe e retorna para outro ponto da energia. Beleza? Vocês vão aprendendo aí passo a passo aí aos poucos que eu vou mostrando, porque vários ferros desses eu terei para estar informando para vocês aí as dicas necessárias para que vocês possam consertar o seu ferro. Beleza? Lógico que vocês não vão aprender num vídeo, né? Não tem nem como, né? Isso que dirá é a prática. Então temos aqui os elementos de isolamento, né? Que é essa mica aqui em cima, onde se ela estiver quebrada tem que ser trocada. Temos também outra mica aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver se dá para me mostrar para vocês. Aqui na regulagem ele tem uma ponta de mica aqui, ó, onde que é isolado, né? Aqui, ó, onde tem o isolamento, certo? Bom, já dei várias dicas aí no outro vídeo e agora eu vou fechar o ferro, certo? Primeiro eu vou regular. Quero mostrar para vocês aqui, ó. Aqui se dá para mim mostrar, certo? Então vocês vão trazer a roda que regula, né? Que regula, dá um toque nele. Ele já foi para lá, ó. Vou mostrar para vocês. Estou testando aqui num teste contínuo, certo, gente? Então aqui nós temos a regulagem, onde vai localizado o bracinho onde que regula a temperatura, certo? Então vocês vão dar um toque apenas, ele vai caminhar, ele vai entrar numa saliência aqui em cima, vai entrar numa saliência aonde ele vai dar o nível 1, certo? Daí para frente é os outros níveis, né? O 2, o 3, beleza? Então vamos pôr aqui, ó, está ligado os dois terminais, não é? Os dois terminais, e aí nós vamos regular aqui, ó, aqui no... Ai, nossa! Aí, cheguei. Aí, lá. Então aqui nós vamos regular, ó, tá certo? Você indo anti-horário, ele vai aumentar a caloria. Se você ir horário, ele vai abrir o platinado. Ele vai abrir o platinado. Ó, abriu, fechou. Esse é o ponto, ó, certo? Que temos que fazer. Então, é isso aí. Beleza? A partir desse momento ele desliga. A partir desse momento aqui, ó, que se você joga pra lá, ele começa a ligar, que é o número 1, certo? Beleza? Essa é a regulagem. Aí vocês vão aprendendo passo a passo, aos poucos, não é? Vocês vão aprendendo. Agora eu vou montar ele para vocês verem basicamente, né? Deixa eu ver aqui se eu faço um local aqui melhor para mostrar para vocês. Deixa eu ver se aqui a situação é melhor. Era um
pouquinho. Se tiver que você acha uma posição favorável. Aí, assim dá pra me mostrar legal pra vocês, né? Beleza? Então, é, pra vocês terem uma noção mais ou menos, não é? Aqui tá o cabo, certo, gente? Ó, aqui tá o cabo. Beleza? Aqui tá o cabo. Então nós temos que montar ele, certo? Vocês podem acompanhar aí o restante aí na tela final, certo? Então, esse cabo aqui é curto, não é? Na verdade, eu já queimou um pedaço, ficou curto. Beleza? Mas eu vou usar ele só para ilustrar, não é? Conforme a gente coloca, faz o trabalho. Então, temos aqui a borrachinha, vamos dizer assim, de conexão, aonde ela conecta, né? Aqui no ferro, como vocês podem ver nessa cava aqui, ó. Nessa cava aqui, certo? Para a segurança do fio, para não escapar o fio, certo? Então vamos lá. Então, primeiramente, vocês vão pegar a borrachinha, certo, gente? Há muitos ferros diferentes, certo, gente? Então esse aqui é o Black & Deck, beleza? É o Black & Deck. Vamos cortar esses pedaços aqui que tá a mais, para poder passar o fio, certo? Vocês têm que ter uma braçadeira. Vamos dizer que se eu consigo passar aqui, está bem difícil aqui de passar. Muito justo. Essa borrachinha não é deste fio, não é deste fio. Ele é do fio original, aonde não tem essa capa grossa redonda aqui. Ele passa com mais facilidade aqui, tá vendo? Então vamos fazer assim. Vamos cortar aqui. Aí, para que ele passe. Certo, gente? Porque na verdade esse aqui é original, embora já cortaram tudo aqui, né? Já cortaram tudo, mas é original que passa num fio chato. Tá certo? Ele passa no fio chato, tá? Então eu vou cortar aqui só pra ele conseguir passar aqui, na verdade, né? Vamos lá. Agora ele vai passar com facilidade. Certo? Bom, essa parte aqui, ela tem uma cabeça aqui que já cortaram, certo, gente? Que é onde fixar aqui, ó. Beleza? Então vocês vão passar ele por dentro do ferro, ó. Dentro do ferro, certo? Ó, certo? Aí vão ligar ele no terminal do ferro aqui, ó. Os dois terminais. Vão abrir essa ponta aqui, ó. Vocês podem abrir e separar. Certo, vocês podem separar um pouco para lá, um pouco para cá, ó. Ó. Certo? Um pouco para lá, um pouco para cá, para poder fixar melhor aqui, ó. Ó. Certo? Ó. Pode abrir ele aqui para não escapar. Dê o seu like positivo. Esteja com nós. Estamos sempre com vocês. A lembrar, se ele tiver com zinado preto, sempre passar uma lixa para poder limpar o zinado que está queimado no fio. Certo, gente? Sempre passar uma lixa. Ó. Vamos abrir aqui. Vamos colocar. Tomar cuidado para que as pontas de fio não fiquem
Hoje está chovendo. Chovendo aqui no Brasil, aqui em Pirituba. Beleza? Tomar cuidado para que não fique fio ligado um no outro aqui, né? Pra não dar curto, ó. Beleza? Eu sempre faço assim para evitar que ele escape. Ó. Certo, gente? Ó. Certo? Não pode deixar a pontinha de fio colando um no outro, senão dá curto. Aqui no caso, aí. Agora vamos montar a capa. Vocês podem ver aí, certo? Ó, ele está lá dentro, beleza? Bom, vamos montar essa parte da frente aqui, certo? Essa é a mais delicada, ó. Nós temos aqui uma parte que tem uma saliência aqui, ó. Ó, e outra não, certo? Então essa partezinha aqui é justamente para ele não descer aqui na cava, ó. Certo? É complicado? É complicado. Então vamos deixar ele numa retidão, certo? Aqui, ó. Ele tem a regulagem para lá, para cá, onde desliga e liga, desliga, liga e aumenta a temperatura, certo? Então vamos deixar ele reto, ó. Vamos deixar ele reto aqui para encaixar a parte aqui, certo? O cabo. Então temos uma peça aqui, certo, gente? Onde vocês podem ver aqui, ó, por onde ele corre, que essa parte é para cima e essa é para baixo. Dessa forma, certo? O que vão fazer? Vão encaixar. Deixar ele reto. Aqui no parafuso, certo? Onde segura o ferro. E vamos entrar com ele assim, ó, de frente. Ó, deixa eu pôr pra cá. Vamos entrar com ele de frente, levantando essa parte aqui para que possa entrar essa parte aqui, ó. Certo, gente? Aí é, vocês vão procurar aqui, ó, por baixo aqui, vocês têm que olhar, certo? Encaixar. Vocês têm que olhar bem, deixar ele bem centralizado aqui, ó, certo? Para quando vocês forem nessa parte, ela fica na mesma situação para poder encaixar ali, ó, certo? Aí vocês vão levantando, olhando devagarzinho, ó, levantando, certo? Aí está para lá, ó. Deixar ele bem certinho ali para poder vir com essa peça aqui e poder encaixar. É difícil? É. Se fosse fácil, né? Não tinha que mostrar. Então aí vamos encaixar certinho lá. Vamos ver. E aqui você vai caçando ele até
Até ele tá encaixadinho. Não encaixou. Soltou de novo. Vamos lá ver. Aí, tem que deixar ele bem certinho. Tá? É meio complicado. Vamos pôr ele aqui. Tá na posição melhor. Achando a ponta aqui, deixa eu ver aqui agora, peraí. Aí. Tá meio escuro aqui, gente. Tá complicado de eu... Aí, agora sim. Aqui, gente, falta o painelzinho, né? Que é a outra parte que compõe essa cabeça aqui, tá vendo? É onde que, não é? Que ela vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá, vai pra cá. Deu é. Trabalho de colocar, mas tem que encaixar, certo? Agora vamos pôr para a portinha aqui, ó, para segurar o ferro, para segurar a capa, certo? Vamos colocar com a portinha só para fixar, ó, para não escapar, né? Ó, certo? Vamos dar uma olhadinha aqui para ver se não está encostado aqui o terminal na carcaça. Isso é muito importante, ó. Embora você vai testar no teste da continuidade, beleza? Ó. Agora vamos testar se ele está funcionando, certo? Vamos dar uma apertadinha aqui na porca. Tá? Não pode apertar muito, senão ele trepa aqui e a massa aqui ela sobe e estraga, certo? Beleza? É difícil? É um pouquinho difícil, mas nada que seja muito complicado para fazer, certo? Vocês viram que essa parte aqui é a mais difícil de executar, né? É onde encaixa aqui pela frente, eu já mostrei. Então nós vamos testar agora, no teste de continuidade, para ver se realmente ele está funcionando direitinho, tá certo? Espera um pouquinho que eu vou mostrar. Aí. Ó. Perfeito? Ó. Espera aí. Deixa eu pegar aqui. Aqui. Espera aí. Conseguiu. Aí. Ó. Certo? Ó. Estando aqui ligado, então vocês vão testar a carcaça agora, ó, ver se não tá encurtunado, põe na carcaça, ó, põe aqui na carcaça, no polo, muda o polo, põe no outro polo, certo, ó, põe na carcaça, se ela estiver passando corrente da carcaça para o polo, certo? Ó, está perfeito. Ó, está desligando perfeitamente. Está ligando.
beleza? E a carcaça não pode passar, certo? Então vocês vão aprender devagar, certo, gente? Não é, vai aprender tudo agora, não tem nem como, não é? Então aqui é para ver o curto, ó, na carcaça e no polo. Põe na carcaça, tá passando corrente, ó, não pode passar nenhum polo e nem outro, ó. Beleza? Muito bem. Então aqui nós vamos apertar, vamos pôr a tampinha para lacrar, certo? E pôr a tampinha aqui para fechar, ó. Vamos ver se dá para vocês verem aí. Ó. Essa borracha não está inteira, tá certo? Tá quebrada aqui, falta a cabecinha dela de segurar. Beleza? Mas eu estou pondo essa aqui, ilustrando, ó, beleza? Ela vai aqui e essa tampinha vai exatamente por trás do parafuso, certo? Aí vocês vão aí vai o parafuso e aí terminou para montar o ferro, beleza? Ficamos assim. Muito obrigado, que Deus abençoe. Espero que eu tenha ajudado alguma coisinha aí. E vamos esperar pelo próximo ferro que entrará. Eu estarei mostrando para vocês aí com mais detalhes. Beleza? Obrigado. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal. Estamos na Cantídio Sampaio. Cantídio Sampaio, certo? 6253. 6.253 aqui na nossa assistência técnica com consertos em todos os eletrodomésticos e todas as ferramentas, certo? Estamos iniciando aqui nesse local, né? Estamos aqui há duas semanas, não é? Mas temos aqui, ó, lixadeira, temos martelete, tudo baratinho, ó, R$200. Temos martelete R$300, R$400, com 1.600 watts, né? Temos a politriz angular, ó, 1.300 watts, R$300. Pode vir aqui buscar, ó. Temos aqui tico-tico, temos martelete, tá certo? R$300, ó, martelete. Temos parafusadeira, e furadeira, tá certo? Temos aqui a esmerilhadeira angular, temos misturador, temos furadeira, certo? Temos várias ferramentas aqui a você, tá certo? E esteja com nós, estamos aqui na Cantídio Sampaio, um ponto abaixo já é parada de Taipas, um ponto abaixo aí já é parada de Taipas. Aqui é caminho ao terminal Cachoeirinha, certo, gente? Aqui é um condomínio de prédios que estão fazendo aqui, ó. E aqui há uma fábrica, tá? Bem na nossa frente aqui. É um ponto, já está na parada de Taipas, certo? 6253. Estamos consertando e afiando, não é? Afiando, consertando panela de pressão, ó, como vocês podem ver, ventiladores, micro-onda, certo? Forno elétrico, freezer, ventiladores, todos os equipamentos vêm chegando para nós aí fazer o conserto. Não estamos ainda pronto, mas já estamos trabalhando, gente, vencendo aí nesse Brasil, beleza? Estamos aí arrumando ainda aos pouquinhos, mas já estamos consertando, beleza? Esteja com nós, estou com você. Se inscreva no canal dos meus amigos, minhas amigas que estão aí no comentário. São pessoas que acompanham nós constantemente aí, é super fiel, certo? Então entra no comentário e já vai lá conhecer a pessoa lá e diz que conheceu aqui no Marcos Mestre aqui, certo? Você vai ter um tapete vermelho para chegar na casa de todos os meus amigos e minhas amigas aí que estão aí com nós. Obrigado. Thank you! Come on! Obrigado! Bye, bye!